São 8 horas e 53 minutos. Nós entrevistamos o senador Marcos Duval, que hoje foi alvo de uma operação da Polícia Federal autorizada pelo Supremo Tribunal Federal. Foram apreendidos documentos, um pendrive e o celular do senador. Senador Duval, muito obrigado pela sua entrevista aqui com a gente na CNN. Eu começo perguntando o que o senhor tem a dizer sobre essa operação de hoje, ter sido alvo da Polícia Federal no âmbito dessa investigação que aponta suposta prática de crimes de associação criminosa, tentativa de abolição do Estado de Direito, entre outras acusações. Então, vamos lá. Primeiro é suposta, né, atuação. Isso não há nada que possa me preocupar, porque se eu tivesse com a intenção de participar de algo desse tamanho, dessa gravidade, eu não iria ao ministro Alexandre de Moraes, lá em dezembro, perguntar a ele se eu poderia, o que que ele achava, se eu participaria ou não de uma reunião. Apesar de que a reunião também não configura crime. E no artigo 53 da Constituição, no parágrafo 6º, ele me dá o direito ao senador de, caso tenha presenciado algo, ele tem a prerrogativa de não dizer aonde, nome, absolutamente nada. Então, antes também de participar, eu fui à PGR para me garantir, porque eu nunca fui político, né? Então eu queria me preservar, e assim eu me preservei e fui autorizado, e o Alexandre de Moraes pediu para que eu fosse. Então ele me inseriu no processo, foi quando eu comecei a dizer que no relatório da ABIN estava ali constando que o STF e o Tribunal Superior Eleitoral também tiveram as informações com antecedência. E isso fez com que eu fizesse uma procuração, um requerimento, para que ele pudesse comparecer à CPMI. Eu acredito que isso possa ter chegado a ele como algo de confronto, como se eu quisesse confrontá-lo, algo parecido. Mas não. Como estava constando no relatório da ABIN, essas duas instituições, era o momento para que ele pudesse dizer que estava, que recebeu, que não recebeu, que foi o chefe, etc. Mas, senador. Então, se ele me colocou como suspeito, como com essa atitude, ele deveria também se colocar, porque eu fui para lá porque ele pediu e autorizou para que eu fosse essa reunião. Mas, senador, Então, desculpe se eu interromper o senhor. tivesse. Desculpe Oi, interromper pode o falar, senhor, só para desculpa. ficar mais claro. O senhor disse que se a gente presenciar algo, a gente tem que denunciar. Basicamente, foi isso que o senhor falou. Mas o senhor já deu diferentes Não. versões sobre o que o senhor já teria presenciado. Não. Então, vamos lá. Essa questão de vários depoimentos, várias versões. A versão que foi dada na Polícia Federal, desde aquela época, eu dei apenas uma versão e um depoimento na Polícia Federal como testemunha. Aquilo lá, o que está lá, que é público, passou a tornar público, é a verdade absoluta. O que eu fiz antes é o que é feito desde a Segunda Guerra Mundial. Se chama persuasão. Eu precisava, depois que eu tive acesso ao relatório, porque eu estava na comissão de fiscalização de inteligência, eu precisava mandar as informações, porque eu documentava em modo sigiloso, para os ministros G. Dias, Flávio Dino, Alexandre de Moraes, que eu tive acesso ao relatório e que eu sabia que eles também sabiam que ia acontecer o fato antes do dia 8. E vendo um coronel comandante preso, vendo um ex-ministro, Anderson Torres, preso, e o governador sendo afastado de forma monocrática, decisão monocrática, e vendo essas injustiças, e depois que eu tive lá no galpão, eu falei para mim: não, eu tenho que achar uma forma de tornar isso público, de tornar transparente. Foi aí que eu comecei a correr atrás de fazer a CPMI. Durante o período de eu correndo atrás para a montagem da CPMI, vocês vazaram os vídeos do G. Dias. Então, o G. Dias saiu da minha rota, né? E eu comecei, então, a denunciar o ministro Flávio Dino, denunciar o presidente, denunciar o ministro Alexandre de Moraes, por ele também saber com antecedência. Então, isso eu tinha escutado já desde abril, que isso iria acontecer comigo, esse mandado de busca e apreensão, O senhor como uma acha que medida. foi
Desculpe interrompê-lo mais uma vez, senador, mas o senhor acha que foi uma violência a parte da revista dentro do Senado, quando os policiais federais entram no Senado, e ainda mais com conhecimento do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco? O senhor tem algum comentário a fazer sobre isso? Tenho, com toda certeza. Primeiro, quando eles chegaram aqui no meu apartamento, interfonaram, eu não autorizei a subida. Eles só entraram porque eu autorizei depois de falar com a advocacia do Senado. E a advocacia do Senado já estava lá no meu gabinete, já impressionado com tamanha abuso de poder. E quando eles apreenderam o celular, que é do Senado Federal, o aparelho físico e o chip e as conversas que são ali, conversas profissionais do meu mandato, eles simplesmente agora, todos os meus pares, aqui fica a minha mensagem para todos os senadores, que vocês estão todo mundo agora expostos ao que o Alexandre de Moraes e o que o Flávio Dino quiser fazer. Então, como eu já vinha denunciando o Flávio Dino, o ministro, que sempre usou de chantagem e de gravações ilegais para chantagear, para conseguir crescer politicamente, eu tinha recebido a informação que em abril iria acontecer isso. Mas quando a gente conseguiu montar a CPMI e na última sessão eu consegui mostrar o vídeo onde o Flávio Dino reconhece e se auto, né, ele coloca que de fato ele viu e prevaricou, eu já estava esperando que se não fosse essa semana, seria a próxima. A coincidência é que foi no meu aniversário, mas isso eu já tinha comunicado à família, já tinha comunicado à minha equipe, porque estar sozinho enfrentando o sistema, eu sei e tenho maturidade para saber que iria ter a represária, ia agora, ter o contra-ataque. Desculpa, mas desculpe interromper o senhor mais uma vez. Você está falando que o senhor contra o sistema, mas quando o senhor revela informações sigilosas num documento sigiloso, o senhor não reconhece que fez algo errado? Não, porque o documento não deixou, ele deixou de ser sigiloso quando já tinha um outro documento que tinha sido alterado. Então, o anterior, ele deixa de ser sigiloso. Ele não tem mais o carimbo de sigilo. E quando, como eu fui e mostrei durante a abertura da CPMI, que é o local que eu deveria apresentar e mostrar, e é onde eu fiz, então, dentro da legalidade, eu fui apresentando e também no plenário, lá que é o local que a Constituição me dá o direito e o dever e as prerrogativas, eu também ali denunciei de quem estava também sabendo dos atos, que era também o STF. O senhor se sente confortável de permanecer na CPMI? Com toda certeza, e não tenho dúvida de que o governo atual vai fazer de tudo para eu não permanecer, porque eu sou a grande ameaça. Por que ameaça? Porque eu tenho as informações, desde janeiro vem apresentando, vem dizendo, e desde janeiro, vocês podem ver, fazer uma retrospectiva, que eu já dizia que o problema era dos ministros para cima, chegando ao presidente da República, não era do governador distrital para baixo. Então, a minha presença na CPMI sempre foi um desespero, um incômodo. Tentaram de tudo para eu não ser relator, tentaram de tudo para os meus, as minhas preposições, procurações e derrubada de sigilos não fosse aprovada e botaram tudo em grupo para não ser derrubada. Então, Randolfo Rodrigues aparece batendo palma quando o documento caiu, que é o 922, se eu não me engano. 922. E aí ele comemorando, quer dizer, a censura, ele comemorou o fato de eu ter, dele ter conseguido me calar. Então, se eles estavam querendo me calar, como é que eu posso ser um suspeito? Senão seria o oposto. Né? Eu não fui eu que me movimentei para dar emendas e nem cargos para não ter CPMI, pelo contrário. Então, não está me calando o Marcos Duval, está calando o senador da República, que foi eleito com quase 1 milhão de votos dos capixabas. Ok, senador. Então, está terceirando a fala dos capixabas. Então, o Senado, só para concluir, eu não vou dar nenhum outro depoimento, que eu só dei um oficialmente, nenhum outro depoimento a não ser com a determinação do Senado, porque o Senado Federal, a Advocacia Geral do Senado, pediu
para que eu pudesse me, me preservar, porque eles que vão agora entrar no circuito e fazer todos os trâmites, porque a forma como foi feita, o abuso de autoridade no meu gabinete e a apreensão de um equipamento do Senado Federal, isso então já configura isso, como eu disse, abuso de poder e tudo mais. Então cabe agora ao Senado, a mim não cabe mais nada manter e deixar claro que eu não tenho histórico de ter sido de envolvimento em corrupção, em crime, desvio, em absolutamente nada. Minha vida, se for levantar, é totalmente clara e transparente. Então, eu peço, junto aos brasileiros e junto à imprensa, que possamos estar ombreados e conseguir mudar o Brasil, mudar esse sistema, e eu estou pagando o preço. Que eu já senador sabia que Marcos pagaria. Duval, do Podemos, que foi alvo hoje de busca e apreensão nos seus endereços no Espírito Santo, em Brasília e inclusive no Senado Federal. Vamos aguardar essas investigações então, senador. Muito obrigado.